Eu posso ficar ali na frente. Ai, mano, ele ficou no pixel ainda, velho. Vai tomar no cu, velho. Era pra ter corrido. Joguei mal. Ele ficou paradaço, velho. Eu não vi ele recuando e os caras tudo correu também. E essa desgraça dessa rádio, uma gritaria, mano. Foda-se, velho.